Isso, certinho os dois. Então bem devagarzinho, contar até 10 e chegar no Mi, tá? A gente vai subir pro Mi. 3, 4 e... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, foi! Todo mundo monta o Mi? Pode ir? Vambora! Mi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai voltar pro Lá. Todo mundo prepara o Lá? Pode ir? Vambora! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai pro Mi, subiu, pode ir? Aê! A gente vai acabar no Lá, hein? Fechou no Lá agora, vai todo mundo pro Lá pra terminar. Agora vamos fazer só o Sol, né? Que a gente aprendeu um novo, né? Então só a acorde de Sol. Só o Sol, vamos fazer sozinho. Sol será aqui, ó. O acorde de Sol. Ó, dedo 1, lembra? Dedo 1 aqui. Aê, tá certo, Gabriel. Isso, só descer, Jó. Mais um. Aê, chegou. Vamos lá? Só em Sol a gente vai ficar, tá? Então vamos tentar só fazer a batida, a gente tava assim, né? Mas vamos tentar então fazer. Vambora! Tocando todas as cordas. Próxima aula eles vão estar cantando I Walk the Line, assim, né? Vamos. Vai rolar um Johnny Cash aí, assim. Então, ó, vamos agora só, vou fazer cada vez com um agora, tá? Parece que tá legal. Então só eu e você, João. O acorde de Sol. Então a gente vai fazer, ó. Contar até 10, só assim. Isso. Seu dedo 3 lá embaixo. Ou pode ser o seu dedo 4, né? Pode ser o 4. Pode ser o 4.